sou Ana Batista, sou de Portugal, nasci em Salvaterra de Magos, é o meu pueblo. É cerquita de Lisboa, fica no, na parte talvez mais aficionada do país. E é começado muito cerquita com, neste mundo, é começado com 10 anos. 10 anos por aí. O primeiro cavalo eu penso que é montado com 7 anos por aí. Uma pessoa muito exigente com o meu trabalho e quero sempre estar melhor e exijo muito dos meus cavalos e quando vou para uma corrida quero que esteja tudo muito bem, tudo, não só os cavalos como tudo que está à volta dos cavalos, a limpeza dos cavalos, a apresentação dos cavalos, isso para mim é muito importante e aí sou muito exigente para as pessoas que trabalham comigo. Sim, eu penso que na praça também sou um pouquinho assim, sou muito exigente e transmito isso às pessoas. Eu não consigo, quando não estou bem, transmitir que estou bem. Eu sou exigente comigo, quando sinto que não estou bem, Não consigo tentar enganar as pessoas. Sou exigente quando estou mal, dou a cara que estou mal. Há sido uma corrida numa praça que se chama Figueira da Foz, porque era uma corrida televisionada e eu não ia participar nessa corrida e era uma corrida muito importante. E a pessoa que ia torear essa corrida tinha tido um problema e me telefonado para eu ir substituir. E eu he encarado isso muito bem e ai dito, Deus Nosso Senhor me ha dado esta oportunidade para que essa corrida seja a corrida da minha vida e para que, como ha sido uma corrida televisionada, para que isto faça uma grande projeção minha. E assim ha sido uma lead muito, muito boa, ha sido a minha melhor lead do meu cavalo Obélix Padre. E realmente me ha influenciado muito porque eu ha tenido uma temporada muito boa, mas essa, como ha sido televisionada, ha chegado a toda a gente e isso foi muito, muito importante para mim. Trabalhando todos os dias e 24 horas por vezes não chega. Aqui no México é diferente, tenho mais tempo, só tenho 5 cavalos, mas em Portugal tenho cerca de 20 cavalos e trabalhando muito, preparando cavalos novos para a próxima temporada, nunca se pode parar. Sabe tudo, porque és muito gratificante. São todas as horas de trabalho em 15 minutos, é um prémio. É um prémio para todo o trabalho que nós temos todos os dias. Estes 10 anos têm sido muito importantes para mim. Há sido um sonho se tornado realidade, mas não me quero ficar por aqui. Há muitas coisas que quero ter ainda. Tenho que lutar muito porque não terem que mostrar às pessoas que acreditaram em mim até aqui que eu quero continuar e que sou figura de toreio. Para mim, isto é a minha profissão, é tudo. E eu vivo para esta profissão, vivo as 24 horas para esta profissão. Com todo o amor e com toda a paixão do mundo. Cartel de Sonhada, sabe? Em Portugal, he participado já em muitos cartelas, mas para mim a minha alternativa é sido uma cerimónia muito, muito bonita. Há tenido como padrinho Joaquim Bastinhas e madrinha Conchita Citron, mas para mim é faltado uma pessoa que para mim é uma pessoa muito importante, que é o mestre David Ribertelles, que me ha ensinado muito, me ha evitado uma vez quando era chica para ir à sua finca montar e é sido aí que é nascido esta paixão, porque todos os dias via os erros dele a treinar.